Fala aí, tudo bem? Hoje a nossa aula de português vai ser sobre tipos e gêneros textuais. Na verdade, eu dividi essa aula em duas partes. Inicialmente, que eu chamei de parte A, eu vou falar sobre os tipos e gêneros textuais. E mais ao final, em poucos minutos, eu vou falar sobre a parte B, que é um conceito relativamente novo de hipertexto que eu vou trazer aqui dentro dessa macro aula, né, de tipos e gêneros textuais. Então, vamos dar início à nossa aula, pegando aqui três conceitos iniciais para a gente começar a trabalhar. Esses serão os conceitos de tipos de texto, gêneros textuais, que também podem ser chamados de gêneros discursivos, mas eu prefiro chamar de gêneros textuais para a gente não confundir com um terceiro conceito, que é o de domínios discursivos. Eu vou detalhar o que significa cada um deles, mas eu já quero te pedir para você tomar cuidado com eles para não fazer confusão. Agora, no início, eu vou fazer a distinção entre eles com citações de um linguista muito famoso chamado Luiz Antônio Marcuski. E aí ele fala um pouquinho sobre cada um deles e eu vou colocar aqui e explicar, mas a gente vai dar prosseguimento mais adiante, tá? Segundo Marcuski, tipos de texto são uma espécie de sequência teoricamente definida pela natureza linguística de sua composição. Aspectos lexicais, sintáticos, tempos verbais, relações lógicas. Vamos traduzir aqui. Ele está dizendo que falar em tipo textual é algo mais teórico, é menos concreto, tá? É menos físico, é mais no campo da ideia do que seja. E aí dá uma sequência de natureza linguística. Você tem que levar em conta aspectos linguísticos para diferenciar tipos de texto. Já vou dar alguns exemplos para você aqui. Narração, argumentação, descrição são tipos de texto que são teóricos, né? Porque você usa a narração para escrever uma fábula, um conto, que é um texto mais concreto. Então esse é o tipo de texto. Os gêneros textuais são textos materializados, agora sim, mais concretos, né? Eu pego uma narração, que é algo mais teórico, e transformo isso em um conto, uma fábula, por exemplo, né? Que encontramos em nossa vida diária e que apresentam características sociocomunicativas definidas por conteúdos, propriedades funcionais, estilo e composição característica. Então ele está falando aqui que os gêneros textuais são bastante definidos por sua função sociocomunicativa, né? A função de uma carta, de um conto, de uma fábula, de uma bula de remédio, de uma receita culinária, de um manual de instrução, de um texto de divulgação científica, de um bilhete, por aí vai. São textos que têm funções aí na nossa vida diferentes entre eles. E os domínios discursivos são, na verdade, uma esfera ou uma instância de produção discursiva ou de atividade humana. Esses domínios não são textos nem discursos, mas propicia um surgimento de discurso bastante específico. Então aqui é algo muito mais abstrato. Não chega a ser um texto, mas é um ambiente. Por exemplo, um domínio jornalístico. Dentro da esfera do ambiente jornalístico, existem vários gêneros textuais. A reportagem, a resenha crítica, o editorial, a notícia, o artigo de opinião, por aí vai. Tá? Dentro do ambiente jornalístico. Textos esses, gêneros textuais, né, notícia, reportagem, por aí vai, que se baseiam em tipos de texto, narrativo, argumentativo, descritivo, injuntivo, por aí vai, tá? Então você já consegue perceber por aqui que a gente precisa, nesse momento da aula, dar uma viajada. Eu vou aprofundar o tema com vocês até o ponto em que eu acho que seja necessário para sua prova. Até porque, se a gente pensar em exames vestibulares como o Enem, por exemplo, ele vai exigir ali em questões que alguns consideram como questões de interpretação, mas na verdade ele vai te exigir conhecimentos variados sobre isso aqui para responder determinadas questões, tá? Inúmeras questões do Enem vão te pedir alguma coisa sobre função do texto, sobre características do texto, ou objetivo do autor ou do texto. Todo esse tipo de enunciado e outros mais tem a ver com tudo isso aqui. E é claro que existem
misturas de tipos textuais, misturas de gêneros textuais. E a sua prova cobra isso também e a gente vai falar sobre isso, tá bom? Lembrando, se vocês tiverem alguma dúvida, entrem em contato comigo, a gente tem aí esse contato também maior para poder fazer isso, tá bom? Então vamos lá. Vou começar falando sobre os tipos de texto, tá? Lembrando a você que eles são definidos, né, pela sua composição, como já vimos anteriormente. E vamos considerar aqui 5 tipos de texto. Por que eu falei que a gente vai considerar aqui? Porque alguns teóricos fazem uma distinção um pouquinho maior ou menor deles. Essa distinção aqui, ela é mais padrão. O próprio Luiz Antônio Marcucci, que eu citei aqui, faz essa divisão. E outros linguistas mais fazem também essa divisão, que eu acho mais coerente. Tá? Algumas pessoas colocam só 4 tipos, porque em vez de falar em argumentação e exposição, eles chamam isso de dissertação. Então, reduz. E a dissertação é dividida em 2 tipos, argumentativa e expositiva. Então, para quem considera esses 2 como dissertação, há apenas 4 tipos. Outras pessoas fazem essa mesma distinção acrescentando outros, como, por exemplo, a prescrição. Só que a gente aqui vai considerar a prescrição dentro da injunção, tá? E aí eu falo sobre isso um pouquinho mais na frente. Então, a gente vai considerar como tipo de texto apenas 5. Narração, descrição, argumentação, exposição ou injunção. Mas eu quero que você saiba que, independente do que a gente considera aqui, existem poucos tipos de texto. Você pode considerar aí 4, 5, 6, mas não existe uma infinidade de tipos de texto. São poucos. Vamos trabalhar com esses 5 aqui, tá? Falando de narração. Narrar é contar ações praticadas por personagens. Quando eu falo personagem aqui, não pensa só em personagem fictício, tá? De uma história que seja inventada, uma ficção, ainda que baseada na realidade, em fatos ou não. Não estou falando só de personagens fictícios, mas também de personagens reais que praticam ações. Você pode ler um romance totalmente ficcional e ele tem seus personagens, ok? Mas se você ler uma notícia, por exemplo, que fala que o Zé das Couves sofreu um acidente, levou um tiro, uma bala perdida. Cara, ele é um personagem dessa história. Existem ações aí. Ele saiu de casa pela manhã, no dia tal. Existe uma ação praticada por esse personagem aí, mas ele é real, não é uma ficção. É um texto totalmente real, que é uma notícia, mas são ações praticadas por esse personagem aí, que a gente inventou aqui agora, mas que existiria numa notícia, tá? Então, isso é o que uma narração faz. A narração tem 5 elementos básicos, que é o narrador, aquele que conta a história, o enredo, que é a história, o personagem, que é aquele que pratica a ação dentro da história, o tempo e o espaço. São elementos fundamentais de uma narrativa. Predominância de verbos de ação no passado, por motivos óbvios. Se eu estou retratando ações de personagem, eu preciso colocar aí verbos de ação. O que são verbos de ação? Aqueles que indicam uma ação de um personagem, como o nome já diz. A gente pode chamar de verbos de ação ou verbos significativos, né? Que não são verbos de ligação. Você lembra disso? Verbos de ligação só indicam estado, né? Ser, estar, permanecer, ficar, tornar-se, né? Que lá vai gerar um predicado nominal, por exemplo. Esse é o verbo de ligação. Mas aqui são verbos nocionais, significativos, de ação. Correr, cantar, amar, acordar, levantar, pensar, escrever. A maioria dos verbos que a gente pensa e que a gente faz, né? Ler, mexer, olhar, estudar. Verbos de ação. No passado. Por que no passado? Porque normalmente eu conto fatos, seja uma notícia, ou seja um fato totalmente fictício, mas que já aconteceram, né? Ou supostamente já aconteceram. Então essa vai ser a predominância. Pode ser verbo no presente e no futuro? Pode. Mas a maioria vai ser no passado. Fulano fez tal coisa, fulano estudava em tal lugar, ele corria pela manhã, ele sorriu para a menina e por aí vai. Tá? Verbos no passado e verbos que indicam ação. Alguns exemplos de gêneros textuais com predominância de narração. Conto, romance, fábula, existem outros, eu coloquei esses como exemplo. Preste atenção, ainda vou falar de gêneros textuais. Narração é algo mais amplo, tá?
vários textos utilizam da narração para serem compostos, né? Conto, romance, fábula, por exemplo. Conto, romance e fábula têm características próprias diferentes. O conto é mais curto, o romance é maior, a fábula é curta, normalmente tem animais como personagem, uma moral no final, tem diferenças, tá? Mas eles têm uma semelhança entre eles, que é o uso da narração. E olha o que eu coloquei aqui, com predominância de narração. Porque um conto, romance, uma fábula pode ter, eventualmente, uma frase ali que seja mais descritiva, que seja mais argumentativa, que pode ter, mas a predominância é de narração. Daqui a pouquinho eu volto a falar mais sobre essa questão de predominância, tá? Mas conto, romance e fábula são textos que estão presentes narração com muita frequência, tá bom? Essa foi a narração. Aí eu trouxe um exemplo de um conto infantil, Branca de Neve. Peguei um trechinho aqui, metade de um parágrafo, só para você perceber como é que acontece isso. Já na floresta, Branca de Neve conheceu alguns animais, os quais se tornaram seus amigos. Também encontrou uma pequenina casa e bateu à sua porta. Como ninguém respondeu e a porta não estava fechada, a chave entrou. Olha só como é que ele coloca aqui. Um personagem fazendo ação, a Branca de Neve, fazendo ação, conheceu, encontrou, entrou, respondeu, bateu. Né? São ações, verbos de ação no passado. Existem aqueles elementos básicos de uma narrativa, né? Já na floresta é o lugar, né? E aí, enfim, as situações temporais, você percebe que uma coisa aconteceu antes da outra. Primeiro ela estava na floresta, aí primeiro ela bateu, como ninguém respondeu, então ela entrou depois. Então essa noção temporal, tá? Então tem alguém contando a história, tem a própria história, que é um enredo. Então são elementos básicos de uma narração, tá bom? Só um trechinho para ficar claro isso pra gente. Outro tipo textual é a descrição, que detalha algo de forma minuciosa, normalmente individualizando a característica de algo ou alguém. Né? E aí, como que ele vai individualizar? Usando adjetivos para caracterizar. Advérbios também, mas principalmente adjetivos. Né? Se eu quero caracterizar, se eu quero detalhar, individualizar alguém, eu faço isso por meio de adjetivos. E também por meio de verbos de ligação. Lembra, uma coisa é verbo de ação, que indica movimento. Verbo de ligação normalmente indica exatamente o quê? Estado, característica. O carro é, verbo de ligação, bonito. Né? O cara ficou nervoso. Então, esse ficou é verbo de ligação. É verbo de ligação. Tá bom? Porque ele está ligando um sujeito a uma característica. Então, são verbos que vão aparecer bastante. Ah, só vai ter verbo de ligação? Não, mas é aquilo que mais vai ter. Normalmente, esses verbos vão aparecer no presente ou no pretérito imperfeito. Tem um motivo para isso. Porque, normalmente, eu digo assim. Normalmente, há exceções, tá? Eu digo que alguém é interessante, no presente. Ou que a menina ficava, ela andava preocupada. Então, normalmente, a gente usa esse tipo de verbo para não dar uma ideia de um fato que ocorreu do jeito... Ah, ele foi, ele correu, ele fez, né, uma ação pontual. Eu não estou preocupado em ação pontual. Eu estou preocupado aqui, na descrição, em levantar para a gente aqui uma cena, construir uma cena em um ambiente, tá? Então você percebe a ausência da ação. E eu falei, como eu quero descrever a cena, um ambiente, eu estou preocupado, na verdade, com a cena estática, ela parada. Descrição é como se a gente congelasse a cena. Imagina um filme. Tá passando um filme lá, as ações... Você deu pausa, parou e começa a descrever as coisas que tem na cena. Quando você descreve, a cortina é daquele jeito, o cara tava preocupado, tava com a mão na cabeça, tinha uma porta vermelha naquele canto. Então, quando você faz isso, é como se você tivesse dado um pause e começou a descrever. Não tem ação, a cena é estática. Não depende do movimento como a narração depende, tá bom? Alguns exemplos de gêneros textuais que têm predominantemente a descrição, boletim de ocorrência, cardápio, diário,
Claro que há exceções. Um diário pode contar aquilo que você fez no dia, e aí seria mais narrativo. Mas ele pode contar como que você estava se sentindo, por exemplo, e aí seria mais descritivo. O terceiro tipo textual é... um exemplo aqui, que é o mesmo trecho daquele que eu coloquei antes, só que é a sequência dele. Aquele da narração, da Branca de Neve, chegou e entrou na sequência. A próxima palavra é essa aqui. Era. Era uma casinha muito pequena, que tinha 7 caminhas, todas muito pequeninas, assim como as cadeiras, a mesa e tudo mais que se encontrava na casa. Também estava muito suja e desarrumada. Então, olha aqui. A gente percebe. Era. Que verbo básico? Deixa eu ver aqui. Estava, que são verbos de ligação. Verbos no pretérito imperfeito. Era, tinha, encontrava, estava. Verbos no pretérito imperfeito. Olha o adjetivo. Pequena, reforçada pelo adjetivo muito ainda. É, aqui um numeral adjetivo. 7, para mostrar a quantidade de camas. Né? De novo, ele fala em pequeninas. Enfim, suja, desarrumada. Olha forte a adjetivação aí. Agora, o bizu. Esse texto aqui, esse trecho, é o mesmo texto daquele que eu mostrei para vocês antes. Então, é um conto que tem narração e descrição. Reparou? E essa descrição aqui, ela pertence a um conto. Um conto, ele é majoritariamente narrativo. Mas ele pode ter momentos descritivos como esse aqui. Então, isso é bem interessante, porque você tem um gênero textual com várias tipologias de texto. Isso é muito comum, tá? Então, esse é um bizu importante, que eu já falei com vocês, estou falando de novo, e daqui a pouquinho eu volto a falar mais um pouquinho sobre isso, que isso é importante. Agora sim, o próximo tipo de texto é a argumentação. Esse você conhece muito bem, está acostumado aí a fazer bastante redação para o Enem, então você lembra bastante do que é argumentação, que é um texto que organiza argumentos por mais diferentes técnicas de modo convincente. Você pode usar exemplificação, prova concreta, né, dado estatístico e por aí vai, mas o seu objetivo é convencer, tá? O objetivo final é a persuasão, é o convencimento. Eu falo algo, vou usar retórica, vou usar técnica e meu objetivo é convencer o meu interlocutor sobre aquilo que eu estou falando. Logo, o que tem que ter? Duas coisas. Um ponto de vista, que é a famosa tese, que você bota lá no primeiro parágrafo da redação do Enem, por exemplo, e argumentos que defendam esse ponto de vista, essa tese. A predominância é de verbos no presente, né? Então você fala, por exemplo, cabe ressaltar, é importante. Então esses verbos de no presente, eles são realmente mais comuns aí, porque você está fazendo algumas constatações para convencer. Claro, na sua redação do Enem, você pode usar uma, duas linhas para falar algo mais narrativo? Pode. Numa exemplificação, por exemplo, você pode fazer isso. Uma contextualização. Então, nenhum texto ele obrigatoriamente vai ser 100% uma narração, 100% uma argumentação. Mas um gênero textual, como a dissertação argumentativa do Enem, como uma carta, como um conto, é, na verdade, uma sequência tipológica. Tem vários tipos de texto ali, um atrás do outro. Essa frase é mais narrativa, essa é mais argumentativa, essa é mais descritiva, essa é mais injuntiva, essa é mais narrativa de novo, essa é mais narrativa de novo. Opa, tem mais narração. É um texto mais narrativo. Tá? Então, é importante levar isso em conta. Alguns exemplos de gêneros textuais que têm predominância de argumentação são resenha crítica, editorial, debate deliberativo, né? A sua dissertação argumentativa do Enem, são exemplos, tá bom? Olha o trecho aqui agora de uma resenha crítica sobre o filme Homem de Ferro 3. Acompanha comigo. Repara nos verbos no presente, repara nas estratégias para convencer, na tese que ele tem, naquilo que ele vai usar para defender a sua tese, na sua tentativa de convencimento, expressar uma opinião. Preste atenção em tudo isso enquanto a gente estiver lendo aqui. Ó. É importante ressaltar que Homem de Ferro 3 é uma grande brincadeira, cuidadosamente coordenada pela própria Marvel. Tudo aparenta ser uma grande orquestra, cujo regente é Tony Stark, e os movimentos visam formar um espetáculo para os olhos. Sim, pois o filme possui cenas que impressionam, não apenas pela qualidade dos efeitos especiais, o ataque à mansão de Malibu é espetacular,
mas principalmente pela facilidade com que tudo acontece. O melhor exemplo é a batalha final, na qual um verdadeiro esquadrão de armaduras passeia pela tela ao bel prazer da necessidade de momento. Eu gosto muito de resenhas críticas porque são textos bastante híbridos, como outros que nós já vimos aqui. O que uma resenha crítica faz? A resenha crítica é um gênero textual que usa vários tipos de texto. Entre eles, a narração e a argumentação, a exposição também. Porque o que uma resenha faz? Uma resenha crítica é um gênero textual que trabalha com dois objetivos ali, na verdade, um objetivo maior do que outro. Ele faz um resumo de uma obra, né? Então ele faz um panorama ali sem dar muita opinião, ele diz o que acontece no filme, por exemplo, aqui eu só peguei um trechinho, tá? Mas ele resume o filme, por exemplo, no caso é um filme, mas poderia ser uma série, um livro, uma exposição, uma obra cultural qualquer. Ele resume, e após resumir, ele dá uma opinião. Ele fala, ó, eu acho bom por causa disso. Claro, não é algo tão estanque assim, né? Isso é meio misturado. A parte expositiva, narrativa e a parte argumentativa. Isso é meio misturado. Mas uma resenha faz isso. Ela apresenta um resumo e mostra uma opinião, faz uma crítica. Quando eu falo crítica, não necessariamente é falar mal, mas é apresentar uma opinião sobre aquilo. Tá? Então esse é um exemplo de texto que tem aí como fundamento, como predominância, a tipologia argumentativa. Então já viu, narração, descrição e argumentação. Eu falei que eram cinco tipos de texto, então agora o quarto tipo de texto é a exposição. Apresenta o conteúdo sem objetivo de convencimento, então é parecido com a argumentação, mas sem convencer, né? Uma aula, uma palestra, uma enciclopédia apresenta um dado, expõe uma informação e não tem objetivo de convencer, tá? Um exemplo aqui é um trecho de uma enciclopédia que fala sobre o planeta, né? Um planeta é um corpo celeste que orbita uma estrela ou um remanescente de estrela com massa suficiente para se tornar esférico pela sua própria gravidade, mas não ao ponto de causar fusão termonuclear. Então, olha só, ele não está aqui simplesmente contando uma ação para a gente. Ele não está meramente descrevendo um planeta, falando se um planeta é grande, é pequeno. Ele usou alguma adjetivação, tem um pouco de descrição aqui também, mas tem uma informação que é passada, que é justamente a exposição, o texto expositivo. E por fim, em relação aos tipos de texto, nós temos a injunção, que tem como objetivo instruir o leitor para a concretização de uma ação. Então eu quero fazer uma ação e eu vejo um passo a passo para isso, tá? Logo, a gente vai ter predominância de verbos no imperativo e às vezes no infinitivo. Receita culinária, tá? Pegue tal coisa, corte, leve ao forno. Ele está dando ordens para você cumprir aquele passo a passo e cumprir um objetivo. Às vezes, esse imperativo sai em forma de infinitivo, né? Então fica, lavar tal coisa, levar ao forno, aquecer a tantos graus por tanto tempo, né? Esperar, reservar, colocar sal. Às vezes pode aparecer no infinitivo também. A função apelativa da linguagem é bem perceptível, né? Por essa interlocução, esse chamamento à segunda pessoa, o imperativo, né? É comum a divisão em tópicos para facilitar esse passo a passo. E alguns gêneros textuais que têm a predominância da injunção são receita culinária, manual de instruções e bula de remédio, por exemplo. Eu disse no começo que algumas pessoas fazem uma distinção entre injunção e prescrição. A prescrição nada mais é do que uma injunção, mas de caráter obrigatório. Por exemplo, lei. A lei, ela é um texto também injuntivo, porque ela pede uma série de coisas, mas ela não permite você fugir daquilo, né? Você tem que cumprir rigorosamente aquilo. Uma manual de instrução, uma receita culinária, tem uma abertura. Você pode optar por não colocar uma coisa e mesmo assim dá certo. Não tem implicações legais, não tem punições para aquilo, tá? Essa é basicamente a diferença. Então a gente trabalha aqui a prescrição junto da injunção, tá bom? Atenção aqui, calma, antes, uma receita de uma receita culinária te ensinar aqui a fazer um miojo com salsicha, né? Cara, é sério, existe isso na internet, tá? Existe alguém
que colocou uma receita de miojo com salsicha e alguém que provavelmente que vai ler para aprender como é que faz. É incrível, mas vamos lá. Olha os verbos do imperativo aí, olha a divisão em tópicos, corte as salsichas, ferva por 5 minutos e escorra a água, volte ao fogo, coloque 2 xícaras de chá de água e deixe ferver. Coloque o tempero do macarrão, esse é ridículo, né? E o molho de tomate. Deixe ferver por 3 minutos, coloque o macarrão e deixe cozinhar. Quando estiver al dente, ó que chique, retire e transfira para uma travessa. Coloque queijo ralado, salpique salsinha e sirva. Então, se você quiser aprender a fazer miojo com salsicha, tá aí, tá? Não pode falar que você não tá aprendendo nada com essa aula, tá bom? Pelo menos uma receita de miojo com salsicha você aprendeu, tá? Agora, sério, vamos lá, atenção. Embora seja comum que em um gênero textual haja predominância de um tipo textual, como nós já vimos, em detrimento de outro, né, é facilmente identificável a variedade de sequências tipológicas em um texto. A gente viu o mesmo conto da Branca de Neve, um trecho mais narrativo e outro mais descritivo. Uma resenha crítica tem isso, a dissertação do Enem pode ter isso, e eu dou aqui um exemplo de um quadro um pouco adaptado, tá, retirado de um livro Gênero Textual e Ensino, que fala sobre as sequências tipológicas em diferentes gêneros textuais. Então, eu trouxe aqui um trecho de uma carta pessoal, é uma mesma carta pessoal. Então, isso aqui é um trecho de um gênero textual, chamado carta pessoal. Dançar é muito bom, principalmente uma discoteca legal. Aqui no condomínio onde moro, tem muitos jovens, somos todos muito amigos, e sempre vamos todos juntos. Fulano já foi 3 vezes essa discoteca, pergunte só ele como é. Então isso aqui é uma carta informal, uma carta pessoal de 2 pessoas, poderia ser talvez uma conversa de WhatsApp, enfim. Aqui, enquadramos dentro da carta pessoal. Eu só coloquei um trecho aqui, mas ele coloca no livro e dá o exemplo completo, com data, né, com saudação, despedida e tudo mais, só botei um trechinho aqui. E uma carta pessoal, ela tem uma predominância de algum tipo textual. Uma carta pode ser um pouco mais expositiva, pode ser um pouco mais narrativa, tá? E aqui a gente pegou, nesse breve trecho, 3 tipos de texto neles. Começa algo mais expositivo, dançar é muito bom, principalmente em uma discoteca legal. Aqui no condomínio onde moro tem muitos jovens, somos todos muito amigos e sempre vamos todos. Isso é uma exposição. Ela informou algo sem querer argumentar. Depois ela fala assim, fulano já foi 3 vezes essa discoteca, isso é algo narrativo. Quando ele diz que um personagem praticou uma ação de ir a algum lugar. E depois ele fala assim, pergunte só ele como é, eu estou te dando uma orientação, uma ordem, vai lá e pergunta para ele como é que é. Isso é algo mais injuntivo. Então, um mesmo gênero textual pode ter, e normalmente tem, uma sequência tipológica, ou sequências tipológicas, né? Positivo, narrativo, injuntivo, depois poderia ter um trecho mais argumentativo, depois voltar para alguma coisa mais narrativa, mais expositiva, enfim, mais descritiva e ficar andando nisso aí, tá bom? Isso é muito importante se pensar. Agora, os gêneros textuais. Falamos sobre os tipos de texto, são aqueles 5, e esses 5 tipos de texto são a base para vários gêneros textuais, que são tipos relativamente estáveis de enunciados. Então eu digo que um gênero textual é definido basicamente por sua estrutura, linguagem, extensão, conteúdo e função. É algo mais concreto, mais palpável, mais material, tá? Para facilitar o estudo dos gêneros textuais, a gente vai dividi-los em 3 grandes sistemas de comunicação. O sistema informativo, o publicitário e o artístico. Só para ficar mais fácil a gente entender os gêneros textuais. Vamos falar um pouquinho sobre o sistema informativo da comunicação. Isso aqui tem um pouco mais a ver com a esfera realmente da comunicação, de jornalismo e comunicação. Então, o sistema informativo tem como objetivo básico, como o nome já diz, informar algo a alguém. Se o meu objetivo é informar, eu quero ser o quê? Claro, né? Uma linguagem simples, que as pessoas me entendam. Quando eu uso uma linguagem simples e sintética, breve, para você me entender, isso facilita a leitura do texto. Eu também tenho que apresentar um texto com uma linguagem mista, né? Esse é o ideal.
uma linguagem verbal e não verbal, colocar algumas imagens. Você pega uma notícia de jornal e é só texto escrito. Cara, é cansativo de ler. Quando tem uma imagem ali, aquilo chama a atenção do leitor e facilita a visualização daquele texto. E também um título em destaque é importante. Você vê uma notícia, tem uma manchete ali, um título como chamariz, isso facilita o reconhecimento do texto. Em meio a tantas palavras e imagens, eu vejo algo em destaque e falo, opa, eu vou ler isso aqui é interessante para mim. Tá? São algumas características formais aí de textos que pertencem ao sistema informativo da comunicação, como notícia, reportagem, artigo de opinião e entrevista, por exemplo. Esses aqui são gêneros textuais que se enquadram dentro do sistema informativo da comunicação. Então, trouxe aqui um trecho de uma reportagem. Né? Título: Filipão jogou a toalha no intervalo de 7-1. Brasil não iria virar, né? Quem não lembra disso, né? Esse dia trágico aí na nossa história futebolística. Tem um subtítulo: técnico recordou conversa no vestiário com o elenco na Copa do Mundo de 2014. Olha como isso aqui é um texto bem informativo. Ele está informando para a gente de forma clara, com a predominância de narração, da tipologia narrativa, mas ele está informando. A dura derrota por 7-1 para a Alemanha na semifinal da Copa do Mundo de 2014 no Brasil ainda não deixou de ser assunto para Luiz Felipe Scolari. Quase 6 anos depois do ocorrido, o técnico, atualmente sem clube, conversou com o site Yellow and Green Football. Eu acho que é isso, né? Meu inglês é meio Joel Santânico, então acho que é isso aí que dá para aturar. Yellow and Green Football. E revelou que foi para o vestiário já ciente da eliminação. No intervalo disse: assumam posições defensivas de organização tática com calma, porque não é possível virar um 5-0. Pô, 5-0 no intervalo é brabo. Em um jogo internacional. Posicionamentos, correções, vamos ver se conseguimos deixar mais equilibrado. Já foi, infelizmente aconteceu. Todos têm que assumir a sua responsabilidade e é isso, disse. Então nessa reportagem nós temos uma citação, né, de uma pessoa importante para a reportagem, que é o Filipão, explorando um pouco o acontecimento, é isso que uma reportagem faz, tá? O sistema publicitário da comunicação tem como objetivo não mais informar alguém, e sim convencer um leitor a comprar um produto ou um serviço, ou então a aderir uma ideia. Então são objetivos possíveis para essa forma textual, né? Hermano Neto diz que a publicidade é um discurso social que age sobre o lado psicológico do seu público a fim de conseguir um maior número de consumidores para as mercadorias e serviços. Então a publicidade atua no lado psicológico do público, né? Ou seja, ele quer convencer o público a comprar um produto ou um serviço, por exemplo. Para fazer isso, ele vai usar verbos no imperativo: compre, não perca, adquira já, venha conhecer, né? Esses verbos motivam a adesão do público, isso é óbvio. Então você percebe uma função apelativa da linguagem em textos publicitários, né? Isso é muito comum. Linguagem mista, né? Misturando linguagem verbal e não verbal, com letras grandes. Isso é importante para facilitar a visualização do texto, tá? Isso atrai a atenção do leitor também. Rosane Monerá, professora da UF, ela diz assim: persuadir significa, em termos de publicidade, obter do consumidor a mudança de atitude própria para criar nele um comportamento que o predisponha à compra. Então, a gente tem algumas ações que uma publicidade espera alcançar quando ela se dirige ao leitor, tá? Isso os teóricos da publicidade falam muito bem sobre isso. Primeiro, o leitor ele vive um desconhecimento, ele não conhece um produto. Então, é preciso que venha uma publicidade e, a partir dela, ele, opa, conheci o produto agora, eu sei do que se trata esse produto. Isso é suficiente para eu comprar? Não, eu só sei que ele existe. O próximo passo que a publicidade vai tentar alcançar é me gerar uma compreensão daquele produto. Não basta eu conhecer, eu preciso compreender como ele funciona. Ah, beleza, eu compreendi, assim que funciona, é para isso que ele serve, tá bom. Eu preciso agora ser convencido a comprar um produto.
Por quê? Se eu não conhecia e agora eu conheço e agora eu compreendo esse produto, eu preciso não só compreender como ele funciona, mas compreender a importância e me sentir convencido a comprar. Beleza, isso é suficiente? Não, porque o principal ainda não aconteceu. Eu tenho que comprar o produto. É isso que a publicidade quer. Então, o último passo que ela espera de mim é a ação. Que eu parta para a ação, depois de conhecer o produto e compreendê-lo, eu fico convencido de que eu preciso desse produto, vou lá e parto para a ação e compro o produto ou o serviço. Tá? É isso que espera-se do público. Esse é o objetivo. Então, nós temos anúncio publicitário e campanha publicitária como gêneros textuais importantes do sistema publicitário da comunicação. Eles são parecidos, mas tem algumas diferenças que eu queria ver com vocês aqui. O anúncio publicitário, ele é produzido por empresas, né? Tem o objetivo de gerar um lucro aí, em que eles se dirigem a potenciais consumidores para convencê-lo a comprar, a consumir um produto ou um serviço. Eu falo produto ou serviço porque se eu falo em, sei lá, em um livro, em um computador, em um celular, é um produto. Mas se eu falo em um restaurante ou um aplicativo, né, de motorista como Uber, é um serviço, não é um produto. Então, pode ser um produto, pode ser um serviço, tá? Então, aqui, uma propaganda da Coca-Cola. Abra a felicidade. Isso aqui é um exemplo claro de anúncio publicitário, em que a cor, a imagem aqui, há um verbo no imperativo, abra a felicidade, há uma nítida associação entre o produto vendido e a felicidade, ainda que não haja nenhuma comprovação sobre isso, tá? Então, eles associam aqui que estão vendendo não só um produto, mas a felicidade. É o famoso comercial de margarina, né? Aquela família na mesa do café, todo mundo feliz e tal. Enquanto a nossa realidade é acordar cedo, atrasado, todo descabelado, comer alguma coisa correndo e sair voado de casa. Mas eles vendem uma coisa que atua sobre o nosso lado psicológico, tá? Como já falamos aqui anteriormente. A campanha comunitária, ela é um pouco diferente. Estruturalmente é parecido, mas o objetivo é diferente. Ela é produzida aqui por órgãos públicos ou privados, a finalidade aqui não é mais o lucro. O público é a população em geral, que a gente pode chamar de comunidade, pode ser uma comunidade de um condomínio, de um bairro, de uma cidade, de um país ou até do mundo inteiro. É uma comunidade, pessoas que compartilham alguma coisa. E o objetivo é orientar essa comunidade a agir de determinada maneira, né? A se comportar, aderir a uma causa, do tipo doação de sangue, isso é um exemplo, tá? Do tipo adoção de animais, enfim, combate à dengue, evitar desperdício de água, enfim, existem inúmeros exemplos aqui. Eu trouxe um para a gente analisar. O lixo é seu, faça coleta seletiva, condição para o mundo melhor. Não tem como objetivo aqui vender nenhum produto, embora seja um texto curto, aqui tem a Prefeitura de São Paulo, junto com alguma outra instituição aqui também, que eu não reconheço muito bem, divulgando esse texto, a imagem, letras grandes, né? O lixo é seu, se dirige ao interlocutor, faça a coleta seletiva, um verbo no imperativo. O que esse texto faz é convidar, chamar o leitor a fazer coleta seletiva, cuidar do seu próprio lixo. Tá? A colocar nas lixeiras corretas para reciclagem, né? Enfim, então isso aqui é um texto que, nesse caso específico aqui, foi dirigido para os moradores de São Paulo, porque foi o governo, a prefeitura de São Paulo que divulgou e veiculou esse texto aqui, tá bom? Então isso é uma campanha comunitária. Anúncio publicitário, objetivo é vender um produto ou um serviço. Campanha comunitária, querer te convencer a participar de uma causa. Eu não quero te vender nada. O sistema artístico de comunicação é o terceiro deles, falando sobre o sistema informativo, o sistema publicitário e agora o sistema artístico da comunicação. Seu objetivo é valorizar a forma como a mensagem é passada e não o conteúdo em si. Então a gente fala em poemas, em pinturas, né, com rima, ritmo, linguagem figurada, função poética da linguagem, né? Então, poemas, letras de música, quadros, pinturas, são gêneros textuais aí que pertencem ao sistema artístico da comunicação. Trouxe como exemplo um trecho de um poema de Olavo Bilac. Você percebe a rima, o cuidado com fazer poético, né?
Ora direis ouvir estrelas, certo? Perdeste o senso. E eu fugirei, no entanto, que para ouvi-las, muita vez desperto, e abro as janelas, pálido de espanto. Então tem um esquema de rimas, tem a preocupação em fazer aqui, usar rimas ricas, né? Ainda mais pensando que o Olavo Bilac é um escritor parnasiano, que valoriza excessivamente a forma do poema. Tá bem? Sistema informativo, publicitário e artístico com diferentes gêneros textuais. Gêneros esses que se baseiam em diferentes tipos de texto. Então nós temos tipos de texto algo maior, gêneros textuais, vários menores. Então chamo aqui sua atenção para pensar o seguinte, que um gênero, que um número finito de tipos de texto, 5, narração, descrição, argumentação, exposição, injunção, 5 tipos de texto, geram um número infinito de gêneros textuais. Porque eu não posso numerar, são infinitos. A cada momento, a cada ano, criam-se vários gêneros textuais. E outros podem ir embora, né? Você tem carta pessoal, tem e-mail, você tinha o scrap do Orkut, que não tem mais. Aí você tem agora mensagem do WhatsApp, aí você tem um Instagram com... Enfim, novas tecnologias acabam gerando novos gêneros textuais. Bilhete, resenha crítica, notícia, editorial, manifesto, carta aberta, aula, palestra, sermão. Cara, você tem uma infinidade de gêneros textuais, tá? Então, essa infinidade é possível com apenas poucos tipos de texto. Aí eu trouxe uma distinção aqui, mais uma vez, feita pelo Luiz Antônio Marcucci, no livro que eu já citei anteriormente, Gêneros Textuais e Ensino. Ele faz uma distinção entre algumas características do que seriam tipos textuais e gêneros textuais. Então vamos lá. Os tipos são construtos teóricos definidos por propriedades linguísticas intrínsecas. Então é algo mais teórico, mais a ver com a estrutura e a linguagem. Gêneros são realizações linguísticas concretas por propriedades sociocomunicativas. Tem a ver com a função, né? Função sociocomunicativa, né? É a realização do texto, é algo mais concreto. Os tipos textuais constituem sequências linguísticas ou sequências de enunciados no interior do gênero. E não são textos empíricos. Então são sequências linguísticas, né? São aquelas tipologias, aquelas sequências tipológicas que nós vimos na carta, por exemplo, né? Então no interior dos gêneros tem vários tipos de texto. E os gêneros constituem textos empiricamente realizados, né? Feitos na nossa ação, cumprindo funções e situações comunicativas. Tipos de texto. Sua nomeação abrange um conjunto limitado de categorias teóricas, determinadas por aspectos lexicais, sintáticos, relações lógicas, tempo verbal. Então são 5, são limitados. Enquanto o gênero, sua nomeação abrange um conjunto aberto e praticamente ilimitado de designações concretas, determinadas pelo canal, estilo, conteúdo, composição e função. Número infinito de gêneros textuais. Nos tipos. Designações teóricas dos tipos. Narração, argumentação, descrição, junção, exposição. Esses 5. E exemplos de gêneros textuais aí, existem vários, botou aqui, etc., porque não dá para contar, né? Telefonema, sermão, carta pessoal, romance, bilhete, áudio expositivo, horóscopo, receita culinária, bula de remédio, lista de compras, cardápio, edital de concurso, etc. E aí você vai embora na quantidade, tá bom? Agora, para caminhar para o final dessa primeira parte da aula, os domínios discursivos, que nós falamos também no início da aula. Aqui é uma parte mais teórica, mais aberta. Tá? O que são domínios discursivos? São práticas discursivas nas quais podemos identificar um conjunto de gêneros próprios de uma rotina comunicativa. Então, eu penso assim, cara, dentro do domínio discursivo, eu vou falar aqui do científico, dentro do domínio discursivo, é uma esfera que possibilita vários gêneros textuais. Então, aqui, o domínio científico. Por meio de pesquisas, ele possibilita descobertas e avanços em diferentes áreas do conhecimento. O domínio científico não é um texto, mas é uma esfera, um campo de atuação que permite, que possibilita ou facilita, né, a criação e a produção de diferentes textos. Como, por exemplo, texto de divulgação científica, monografia, são textos construídos dentro da esfera científica. São gêneros textuais construídos dentro da esfera científica. Assim como nós temos o domínio humorístico, de forma mais crítica, mais descontraída, proporciona entretenimento ao leitor. Isso acontece com vários textos, como, por exemplo, anedota, né? A piada, adivinhações, né? O que é,
Isso é um gênero textual dentro da esfera humorística. A esfera humorística possibilita a criação de vários textos, de vários gêneros textuais. Aí nós temos o domínio jornalístico, né? Essa esfera de quem fala sobre fato e tudo mais. Nós temos notícia, reportagem, artigo, tá? Temos o domínio epistolar, tem a ver com carta, relacionamento com o interlocutor, né? Que é esse contato no vídeo vocativo, local, data. Então, a carta pessoal e o convite são exemplos de gêneros textuais inseridos no domínio epistolar. Do domínio jurídico, né, que apresenta aí questões legais, editais, leis, são exemplos de gêneros textuais desse ambiente. Domínio didático, oferece ao leitor ferramentas para a realização de outros processos. Então, um livro didático, um sermão, dá orientações ao público. O domínio literário, ele explora a expressividade por meio do ficcional e do figurativo. Então, ele vai usar figuras de linguagem, como, por exemplo, poema, conto, tá bom? São gêneros textuais que pertencem a esse campo. E, por fim, o domínio publicitário, que oferece produtos ou serviços apresentando suas vantagens, como nós já vimos aqui, né? Outdoor, classificados, enfim, estão dentro do domínio publicitário. Então, lembrando, domínio discursivo não são textos, são esferas, campos de atuação que acabam facilitando a criação, a produção de diferentes gêneros textuais. Está bem? Então, eu trouxe aqui uma questão do Enem 2009. Tem um breve texto que fala assim: em Touro Indomável, que a Cinemateca lança nesta semana nos estados de São Paulo e Rio de Janeiro, a dor maior é a violência verdadeira vem dos demônios de La Mota, que fizeram dele tanto um astro no ringue como um homem fadado à destruição. Dirigida com um senso vertiginoso do destino de seu personagem, essa obra-prima de Martin Scorsese é daqueles filmes que falam a perfeição do seu tema, o boxe, para então transcendê-lo e tratar do que importa, aquilo que faz os seres humanos apenas isso mesmo, humanos e tremendamente imperfeitos. Você consegue perceber aqui, né, que não haja um título, mas pela estrutura dele, que ele é uma resenha crítica. Ele fala aqui, ó, de um filme, ele cita um filme aqui, você consegue compreender então que Touro Indomável é um filme, e esse é um texto que fala sobre um filme. Logo, você reconheceu que isso aqui é uma resenha crítica. Se é uma resenha crítica, esse é o gênero textual, tipologias textuais comuns à resenha crítica: narração, exposição e argumentação. Isso é fundamental para você responder a questão que fala assim: ao escolher este gênero textual, que você já identificou qual é, se você não identificar qual é o gênero, não dá para fazer questão. O produtor do texto objetivou o quê? Olha a pergunta. O que ele está querendo saber é: qual a função de uma resenha crítica? Essa é a pergunta. Qual é a função de uma resenha crítica? E se você conhece um pouquinho sobre gênero textual e sobre tipologia textual, você mata essa questão facinho, facinho. Ele não disse hora nenhuma que isso aqui é uma resenha crítica, mas você consegue identificar. Com tudo que eu te falei na aula de hoje, você consegue fazer isso. Letra A. Qual é o objetivo desse texto? Construir uma apreciação irônica do filme. Evidenciar argumentos contrários ao filme de Scorsese. Elaborar uma narrativa com descrição de tipos literários. Apresentar ao leitor um painel da obra e se posicionar criticamente. Afirmar que o filme transcende o seu objetivo inicial e por isso perde sua qualidade. Atenção aqui, você vai conseguir responder essa questão comigo. Olha só. Uma alternativa, ela pode ter uma informação que seja verdadeira. Um fato verdadeiro. Mas que não é o que a questão está te pedindo. Ele te perguntou o objetivo do texto. Pronto, tem que marcar qual é o objetivo. Então aqui, evidenciar argumentos contrários ao filme de Scorsese. Tem argumentos contrários? Ou pode haver argumentos contrários aqui no texto? Até pode ter. Eu não parei para analisar aqui de fato se tem alguma coisa que seja contrária. Aqui normalmente ele faz elogios ao filme, né? Aqui não há uma crítica negativa nesse trecho, não. Mas aí você pensa assim, deixa eu ver aqui, afirmar que o filme transcende seu objetivo inicial. Ele até afirma isso, embora isso, ele não perde sua qualidade. Então cuidado com as afirmativas. Algumas podem estar parcialmente ou totalmente falando a verdade, mas não necessariamente é o objetivo. Qual é o objetivo de uma resenha crítica? Ela tem dois objetivos, lembra que eu falei na aula de hoje?
Primeiro objetivo é explicar um pouquinho a obra, tá? Explicar um pouquinho a obra. E o segundo objetivo é manifestar uma opinião. Então tem um pouco de narração e exposição, tem um pouco de argumentação. Qual é o objetivo de uma resenha crítica, então? Você acertou a questão. É a letra D. Apresentar ao leitor um painel da obra, ou seja, um aspecto mais narrativo e expositivo, e se posicionar criticamente, dando a sua opinião. Beleza? Então, essa foi a nossa aula parte sobre gêneros e tipos textuais. Mas eu queria, bem rapidamente, em poucos minutos, falar um pouquinho sobre a parte B da aula, que é o hipertexto, que é algo relativamente novo, né? Esse nome hipertexto, ele foi criado por Theodor Nelson na década de 1960, mas ainda muito no início e a partir dos anos 2000, com o advento da internet, isso ganhando forma, a gente fala mais de hipertexto. Hipertexto é uma forma de texto, não é um tipo de texto, não é um gênero textual, é algo à parte disso, que tem a ver aí com a modernidade. Tá? Eu vou falar brevemente porque isso costuma cair na prova do Enem. A informática e a globalização são fundamentais para entender o hipertexto. Com o excesso de informações do mundo contemporâneo, o hipertexto ele é criado. Tá? Se você pensar, hipertexto é aquilo que extrapola o limite do texto. A internet está aí para isso. E eu vou dar exemplo da internet, mas depois eu vou falar algo além disso. Na internet você está lendo uma coisa e você pode muito bem começar a ler e... Não, isso aqui já é suficiente. Deixa eu clicar nesse link aqui que vai me levar para uma outra coisa. Essa é a essência do hipertexto. É uma forma de escrita e leitura não linear. O que eu quero dizer com isso? Você não pega uma página, um texto e lê do começo ao fim. Você lê uma parte, aquilo já é suficiente. Você clica num link e isso te leva para uma outra página. Que você lê uma parte dela e você lê outra parte. Você lê fragmentos e compõe um novo texto. É uma forma de leitura sua baseada numa organização em rede, não em página sequencial. Mas uma aqui, outro lá, um site, outro site, por aí vai, tá? Isso facilita a interação entre textos e a busca mais rápida pela informação nesse mundo globalizado com excesso de informação que nós temos. Eu não preciso terminar de ler um texto para seguir para outro, tá? Eu não preciso fazer isso. O leitor torna-se, então, coautor do texto. Isso é muito interessante. O leitor torna-se coautor. É como ele também fosse autor do texto. Ah, mas como assim? Não faz sentido. Faz. Sabe por quê? Na verdade, ele é coautor e não autor propriamente dito. Vê se você entende isso que eu vou dizer aqui. Ó. Quando o leitor escolhe seu caminho de leitura, o texto total lido é diferente de um texto total de outro leitor. Vou te dar um exemplo. Você entra na página da Wikipédia, e digita lá, Revolução Francesa, tá? Aí você abre lá, Revolução Francesa, porque eu quero ver aqui alguns dados. É claro que o Wikipedia não é um site tão confiável, a gente sabe por inúmeros motivos, mas você quer ver alguma coisa pontual ali e tal, cara, vou abrir o Wikipedia para relembrar uma data, alguma coisa. Você abriu Revolução Francesa, você tá lendo ali, no segundo parágrafo, você encontrou ali a palavra, sei lá, a expressão sans-culottes. Você fala, cara, sans-culottes, eu lembro disso, Revolução Francesa. O que é isso mesmo? Você clica no sans-culottes e ele vai abrir uma página do Wikipedia só sobre sans-culottes. E aí você lê agora sobre sans-culottes. E aí você pode voltar para aquele primeiro texto seu e continuar lendo. Ou pode largar ele de mão e procurar outra coisa. Agora, se eu, Paulo Vitor, abro a Wikipedia em Revolução Francesa, eu posso fazer um caminho diferente do seu. Eu posso não parar em sans-culottes e seguir lendo, mas eu paro mais na frente. Quando ele fala em, sei lá, qualquer expressão, tomada da Bastilha, sei lá, ele fala sei lá, cara, não vou ter que lembrar a Revolução Francesa agora. Fala em Bolchevique, aí você clica lá, aí eu clico e vai levar para uma outra página. Então você repara como que o caminho que você fez foi um caminho diferente do meu? No final das contas, você recebeu informação total, diferente da minha. Você construiu um texto com um fragmento de outro e aqui, e você seguiu uma leitura e eu segui outra. Logo, cada um leu um texto total diferente. Isso é possibilitado pelo hipertexto. Só cuidado, porque ele não é exclusivo do campo da informática.
Ele é muito fácil de ser percebido no campo da informática, da internet, Wikipedia, ou qualquer site que tem um link que vai te levando para outra coisa, tá? Mas ele existe também no nosso dia a dia. Tem uma tirinha que chegou a cair no Enem em um ano, e eu acho ela bastante interessante. Uma tirinha da Mafalda, né? O pai vai lá para a estante, pegou um livro aqui, um dicionário, guardou de volta. A Mafalda vem e fala, desse jeito você nunca vai terminar de ler um livro tão grosso. Por que a Mafalda fala isso? Porque ela está partindo da noção linear de texto, não hipertexto, mas um texto que você lê do começo ao fim. Só que o dicionário é um tipo de hipertexto, porque você lê uma página, você quer ver alguma coisa pontual. Você não tem que ler um dicionário do começo ao fim, isso não faz o menor sentido. Mas o dicionário é aquele tipo de livro que quando você vai abrir, você quer procurar o que é uma palavra lá específica, né? Sei lá, coibição. Aí você fala, coibição? Que é coibição? Aí você vai no dicionário. Coibição. Aí você lê. Normalmente está escrito o quê? Ato de coibir, né? Aí você, coibir. Aí você vai em coibir. Coibir. Aquilo que tem coibição, né? Aí você volta, né? Mas a ideia do dicionário é que você acha uma palavra e se você não entender alguma coisa, você vai e procura outra palavra, né? Essa é a essência do hipertexto. Você não tem que ler o dicionário do começo ao fim, tá? É óbvio. Então, o dicionário também é um exemplo de hipertexto. Então, eu trago aqui alguns exemplos. O Wikipédia, que eu falei, né? Aqui você pega aqui, Revolução Francesa. Aí você clica em um trecho aqui específico que vai te levar para uma outra página. O dicionário, como nós falamos, ele procura uma palavra aqui, tá lendo, não entendeu, ele vai 10, 20, 100 páginas depois e procura uma outra palavra. Ele não tem que ler do começo ao fim. A Bíblia é outro exemplo, né? Com livros, capítulos e versículos. Então, você tem a opção de ler do começo ao fim, mas você pode ler um capítulo. Tô lendo ali um capítulo e esse capítulo aqui, ele às vezes tem uma referência. Algumas Bíblias de estudo tem isso. Faz uma referência e você vai em outro livro, em outro capítulo para ver aquilo ali e tal. Então, são exemplos de livros, de textos, em que há o chamado hipertexto, em que se extrapola esse limite da linearidade de um texto. Então, eu trouxe aqui uma questão do Enem do ano de 2011, tá? Coincidentemente, é um texto que o Enem usou do próprio Luiz Antônio Marcucci, que eu citei aqui a beça na aula de hoje. E aí, o texto para a questão fala assim: o hipertexto refere-se à escritura eletrônica não sequencial e não linear, que se bifurca e permite ao leitor o acesso a um número praticamente ilimitado de outros textos a partir de escolhas locais e sucessivas, em tempo real. Assim, o leitor tem condições de definir interativamente o fluxo de sua leitura a partir de assuntos tratados no texto, sem se prender a uma sequência fixa ou a tópicos estabelecidos por um autor. Trata-se de uma forma de estruturação textual que faz o leitor simultaneamente com o autor do texto final. O hipertexto se caracteriza, pois, como um processo de escritura-leitura eletrônica multilinearizado, multissequencial e indeterminado, realizado em um novo espaço de escrita. Assim, ao permitir vários níveis de tratamento de um tema, o hipertexto oferece a possibilidade de múltiplos graus de profundidade simultaneamente, já que não tem sequência definida, mas liga textos não necessariamente correlacionados. Enunciado. O computador mudou nossa maneira de ler e escrever, e o hipertexto pode ser considerado como um novo espaço de escrita e leitura. Definido como um conjunto de blocos autônomos de texto, apresentado em meio eletrônico computadorizado e no qual as remissões associam entre si diversos elementos, o hipertexto é o quê? Eu queria saber aqui, depois dessa enrolação toda, cara, o que é hipertexto? E você, meu querido aluno, já sabe, porque eu acabei de falar, né? Não. Letra A. É uma estratégia que, ao possibilitar caminhos totalmente abertos, desfavorece o leitor ao confundir os conceitos cristalizados tradicionalmente. B. É uma forma artificial de produção da escrita que, ao desviar o foco da leitura, pode ter como consequência o menosprezo pela escrita tradicional. Isso é um juízo de valor que foi feito, tá a ver. C. Exige do leitor um maior grau de conhecimentos prévios,
Por isso deve ser evitado pelos estudantes nas suas pesquisas escolares. Isso é uma pegadinha. Não é porque a Wikipédia tem que ser evitada que o hipertexto tem que ser evitado. A Wikipédia não é confiável, não é por ser um hipertexto. E a Wikipédia é o maior exemplo de hipertexto que nós temos, talvez, né? Mas é porque qualquer um pode escrever ali. Então, não é muito confiável. Então, ele acabou confundindo as coisas aqui para tirar uma pegadinha. D. Facilita a pesquisa. Facilita a pesquisa? Sim. No meio de tanta informação, ele facilita a pesquisa. Pois proporciona uma informação específica, segura e verdadeira em qualquer site de busca ou blog ou oferecimento na internet. Ele está garantindo que aquilo é verdadeiro. Pensa se é isso. Letra E. Possibilita ao leitor escolher seu próprio percurso de leitura, seu próprio caminho de leitura, sem seguir sequência pré-determinada, sem seguir uma linearidade, constituindo-se em atividade mais coletiva e colaborativa. Ou seja, o que, que é isso? Coletivo e colaborativo. Que o leitor está participando também da construção do texto de alguma forma. E aí? Você já sabe qual é a alternativa correta, não é isso? Então, o certo é a letra E, como nós falamos aqui no final da aula de hoje. Tá bom? Então, nós ficamos por aqui na nossa aula. É um pouquinho longa, um pouquinho extensa, porém extremamente importante, principalmente se tratando da prova do Enem. Tá bom? Bons estudos, até a nossa próxima aula. Tchau!